Pessoal, as ofertas do Max Atacadista nesse sábado. Ô, Antônio Carlos! Acabei de falar com ele pelo WhatsApp, ele me passa aqui. Esse é o Antônio Carlos, cearense. Pessoal, as ofertas. A 100 com osso, R$15,97. Diesel S10, R$4,89. Feijão, R$5,18. Costela Minga, R$16,87. Vamos ver se tem picanha ali na frente. Ao tio Garcia passando aí. Bife de fígado bovino, R$10,90. Melancia. O poste atrapalhou, deixa eu chegar mais ali. Melancia, R$8,99. A unidade. Ué, então se for uma melancia grande, pequena, é o mesmo preço. Legal. Max Atacadista. Vamos ali que tem mais oferta. Clarins folha dupla. Pacote leve 16, pague 15. Por apenas R$16,99. Mão biju frasco de 1,7 litros. R$6,99. E agora... açougue completo com atendimento no Max Atacadista, aqui na saída de Rolândia para Arapongas.